Muito bem. Esportivo aí dessa segunda-feira, dia 21 de março de 2022. Programa ao vivo aqui pela TV Sete Lagoas, né? Aqui pela NET, e reprisa às 19 horas. Na hora de eu iniciar o programa, meu caro amigo Soresto, uma ligação telefônica aqui, mas é coisa de programa ao vivo, né? Estamos aqui, né, pela live da TV Sete Lagoas. Essa segunda-feira de definições aí no Campeonato Mineiro, né? Foi encerrada a fase inicial do Campeonato Mineiro nesse fim de semana, definido aí, classificado para o quadrangular final, já estava definido, né? O que foi definido realmente foi as posições e os times que foram para a degola, né? Caíram para o módulo 2 2023. Muita coisa boa no programa de hoje. Vou falar em módulo 2, a apresentação do Democrata, né? O Democrata Jacaré, Democrata de Sete Lagoas, tão tradicional. Apresentando nessa segunda-feira para iniciar os trabalhos de preparação e para a disputa do módulo 2. Quem sabe 2023, né? Democrata disputando em módulo 1, voltando após aí mais de 10 anos a elite do Mineiro. Quem sabe? Sonho. Vamos falar também do futebol no Brasil, campeonatos fora do Brasil, né? Teve aí um clássico, Real Madrid contra o Barcelona. Real Madrid perdeu para o Barcelona. E muita coisa boa, né? Para me ajudar aqui, está ali, ó, firme e forte. De todas as segundas-feiras, meu caro amigo Torresto. Seja bem-vindo, Torresto, ao programa de hoje. Um abraço, Alan, um abraço pessoal de casa, né? Uma boa segunda, uma boa semana a todos, né? 21 de março de 2022, né? Hoje está parecendo que vai dar uma chuviscada, né? Passou a enchente de São José, né? A famosa enchente de 19, né? Eles falam enchente de São José, parece que é hoje que vai acontecer, que o tempo está nublado, mas tá bom com quiabinho, com angu. E muitas coisas boas hoje, né? Apresentação hoje às 14h30 dos Democrata, né? Democrata apresenta hoje mais ou menos uns 15 jogador, né? Parece que a concentração vai ser lá na arena mesmo, tá fazendo um mini motel lá, né? Então é para diminuir gasto, né? Já decidido já o Mineiro, né? Cruzeiro, Atlético, Tricodiante, Cruzeiro e Caldense, né? Já decidiu, né? Só mudou de lugar, né? O Tricodiante com o Cruzeiro, né? O Atlético. Atletique. Não, Atletique. Não, não consigo. É Atletique, moço. Só mudou de lugar. E eu acho também, depois nós vamos olhar debater isso aqui, um absurdo, uma quarta-feira, uma semifinal, 16h30. Né? Mas como disse, né, meu amigo Lucas Castilho, né? Paga quem pode, né? Obedece quem tem juízo, né? Manda quem quer, obedece quem tem juízo. Então, eu acho que um vai ficar muito caro, na base de 800 mil. Então, é muito dinheiro, né? Não é fácil para os times do interior bancar um VAR. Por isso que eu falo, muita ano que vem vai ter um VAR. Mas o time do interior não tem condições de pagar um VAR, né? Então, hoje é muita coisa aí. Cruzeiro perdeu um gol de nosso querido ilustre, né? Sete Lagoas, John Tobina, passagem para o Atlético, né? Passagem para o Vila Nova, Democrata de Sete Lagoas, né? Então, você conhece, né? A fera, né? John Tobina, né? Conseguiu fazer, né, 1x0 lá em cima do Cruzeiro. Depois teve 2x1, 2x0 e 2x1. Hoje só tem coisas boas hoje. E vamos falar também, Sorres, pessoal de casa aí, né, desse embrolho aí do Cruzeiro, né, a questão aí do Ronaldo, os conselheiros aí se revelando. Então, assim, muita confusão aí nessa as. Com voz de outra pessoa, né? Então, oh, nossa, eu nunca vi isso, não, moço. É tanta coisa acontecendo no futebol brasileiro, eu vou falar para você. É difícil demais. Eu acho que o homem tem que tirar o dinheiro do cofre, se ou comprar ou não comprar, ou pegar o que é dele, se não for mexer, entendeu? Então, muita coisa vai acontecer. Realmente, essa questão do Cruzeiro aí, nós não estamos aqui para falar quem está certo, quem está errado, nem só resto. Vamos só emitir a nossa opinião, mas é uma situação muito complicada, né? Então, nós vamos falar também, no próximo bloco, nós vamos falar também de futebol local, além do Democrata. E está só começando o tempo esportivo, viu? Você que está sintonizado com a gente aqui na TV Sete Lagoas, não saia daí, que tem muita coisa boa hoje, muita
muita matéria, né? Repercussão dos jogos do fim de semana. E só está começando o tempo esportivo. Vamos fazer esse primeiro intervalo e voltamos já já com o programa Tempo Esportivo. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César. Desde que eu comecei na Wizard, meu perfil tá bombando. Outro dia eu postei sobre a inteligência artificial que corrige a pronúncia e ganha um montão de like. Aí eu postei que a Wizard tem lição pro comando de voz e choveu o comentário. Mas sobre o foto tradutor eu não vou postar não. Porque aí vai encher de seguidor, hashtag, fã clube. E se tem uma coisa que eu não tô afim é de perder minha privacidade. Tudo tem um limite, né? Inovação dentro e fora da sala de aula e todo o conhecimento da maior rede de idiomas do mundo só podia ser Wizard. Conheça a APAI de Sete Lagoas. A APAI é uma instituição filantrópica, sem fins lucrativos, que atende atualmente a 687 assistidos com deficiência intelectual, múltipla e física. A instituição abrange, além da cidade de Sete Lagoas, mais 23 municípios no entorno. Temos três setores de atendimento: saúde, educação e assistência social. Os nossos recursos são escassos e para que a APAI possa manter seus projetos, precisamos contar com o apoio da sociedade. Para fazer sua doação, entre em contato conosco através do nosso WhatsApp 319-9749-6873. Conheça um pouco mais sobre a APAI de Sete Lagoas. Acompanhe a instituição nas redes sociais. Um grande abraço de todos da família Paiana. Essa é uma convocação. O mosquito Aedes aegypti está pegando. Não é que isso pareça uma guerra, isso é uma guerra. Uma guerra que já fez milhares de famílias perderem parentes queridos. Uma guerra que já comprometeu o futuro de muitas crianças. O maior desafio não é a água parada, é você ficar parado. Porque todo dia é dia de eliminar focos do mosquito. E você, já combateu o mosquito hoje? Proteja a sua família. Muito bem, estamos aí de volta com o Tempo Esportivo. Essa segunda-feira, dia 21 de março de 2022. Na abertura, eu só o resto disse, né? O clima mudou, né? Semana passada, um calor terrível, né? Quinta, sexta-feira, um calor terrível, fim de semana. E hoje o clima está mais ameno, né, só o resto? Você falou que, como é que é, Chente São José? Dito São José, eles falaram em Chente São José, mas... sexta-feira não teve ar, não. Mas hoje tá na nublada. Tá bom aí. Vai lá pro lado. Tá bom boquear com o angu hoje.
Isso é bom, isso é bom. Lá, agora, pro lado do Rio de Janeiro, lá, Teresópolis, choveu Nossa muito. Senhora. É muito triste, cara. Eu tava olhando ontem um casal saiu do carro, não conseguiu, voltou pro carro, e o outro cara que chegou conseguiu resgatar eles lá e o carro foi embora. É muito triste, cara. A gente vê muito triste aí, né? Muita gente reclama. Mas onde que a gente mora, a gente tem que agradecer a Deus mais pela cidade que a gente tem, Sete Lagoas. Tem Sete Lagoas, e pode ter até mais. Mas você não vê essas lagoas transbordar água, fazer muito estrago, né? Buraco tem. Né? Buraco tem de todo lado. Só você desviar deles, mas ruim é tromba d'água, meu amigo. Então, eu acho que muita gente reclama aqui em Sete Lagoas, que a cidade está feia, está isso, está aquilo, mas aí morar lá em Petrópolis, aí morar lá em Ucrânia, no Itaguerra, ninguém quer, né? É, não, com certeza. A gente, infelizmente, essas duas situações, né? Enchentes e essa guerra lá absurda da Rússia lá contra a Ucrânia, que é muito triste a gente ver essas cenas aí. Eu não tô nem vendo muita coisa, não, só pra mim ficar muito assim, pilhado nisso, sabe? Porque, infelizmente, a gente não pode fazer nada. O único que pode fazer é rezar para acabar essa guerra. É, mas, assim, infelizmente, você vai entender esses governantes aí. Vamos falar do Democrata? Com certeza. Você que é um cara que tá acompanhando mais de perto lá, o Democrata, seu resto, e o pessoal de casa aí. Ele está no módulo 2, né? Do Campeonato Mineiro, que a Federação Mineira tem 3 competições profissionais a nível estadual. O Campeonato Mineiro do módulo 1, o Campeonato Mineiro do módulo 2 e o Campeonato Mineiro da segunda divisão. Na prática, o Democrata está na segunda divisão, queiram sim, queiram não. Por quê? É primeira divisão, segunda divisão e terceira divisão. Só que a federação chama módulo 1 e módulo 2. E segunda divisão, na prática, é terceira divisão. O Democrata está no módulo 2, ou seja, segunda divisão, que começa dia 27 de abril, uma quarta-feira, e já tem dia, tabela, horários, o Democrata joga contra o Betim às 15 horas na Arena Vera Cruz, né? E o Democrata joga em Sete Lagoas, torcedor Sete Lagoano, na segunda rodada, que vai dar um sábado, dia 30 de abril. Ele recebe o Varginha às 15h30 no estádio Joaquim Henrique Nogueira, né? Arena do Jacaré. E você tá mais aí, você até que me alertou aqui. Hoje, né, Sorreste, é a apresentação, o início dos trabalhos, né, a apresentação de um pequeno grupo de jogadores, parece que são 15 jogadores, né, que você ficou sabendo aí, e vai começar hoje aí, mais ou menos, Sorreste, menos de 40 dias para a estreia. Você acha que é o ideal, e não tem todo o elenco, né, muitos testes, você acha que dá tempo, que não dá, ou isso é muito relativo, depende das peças que vão vir. Olha, são 40 dias, né? Começa dia 27, nós estamos hoje de 21, 27. Menos de 40 dias. Menos de 40 dias, mas igual eu falei com você, né? Sou peneira, parece que não foi para frente. Então, hoje tem a apresentação, né? Lá no estado, lá no Jacaré, lá na Arena Jacaré, onde que vai ser às 14h30, apresentação de mais ou menos 15 jogadores, porque os outros estão em disputa ainda, né? Está em competição ainda. Então, quer dizer, então está em atividade. O jogador está jogando, pode sair do seu clube, vir direto para cá. Os que estão chegando estavam jogando, estavam nativos. Então, eu acho que isso aí vai ajudar muito. Não é jogador que está parado, não é peneira. Você não vai trabalhar um jogador para disputar um módulo 2, onde que é pesado, onde você vai pegar um Betinense dentro de casa. Onde que a estreia é pesada. Então, você estreia com o pé direito. Ou fora, você buscando um ponto, uma vitória, de menos derrota. Ou em casa, você buscando uma vitória. Né? Então, eu acho que o Democrata está no caminho certo. Hoje já apresenta 15 jogadores que estavam em atividade, que estavam no clube, e os outros demais apresentam no meio da semana. Né? E assim que encerrar o campeonato desses outros jogadores que o Democrata está contratando, está correndo atrás, parece que tem novidade. Né? Jogadores de você sabe algum nome? Algum jogador conhecido? Sabe algum jogador conhecido? Não sei, porque não me passou a lista ainda, sabe? Porque vai passar a partir das 14h30. Né? Já vai ficar conhecendo os jogadores. Mas parece que está vindo jogador de Fortaleza, né? Jogador do Rio, de São Paulo, né?
próprio jogador de Minas. Não sei se tem algum de Sete Lagoas, mas deve ter, né? Não sei se o Cassiano vai continuar, o Lucas Funil, né? O Guilherme. Então, eu acho que o Democrata está no caminho certo. Já vai começar uma economia muito grande, não vai ter de pagar a concentração, vai ficar lá no estádio mesmo, parece que está fazendo um mini hotel lá para concentrar o time. Né? Eu acho que isso é muito importante, mesmo se você está ganhando ônibus, mas lá você vai gastar, né? Sempre o Democrata concentra lá no Magné, né? Na Gruta Magné. Então, esse ano parece que vai ficar concentrado mesmo. O diretor lá de futebol, o Daniel, né? O Daniel Secão, me passou todas essas informações, porque o treinador está buscando mais qualidade, está no Rio de Janeiro, Paulinho Guará, né? Não sei se ele está treinando para treinador ou para jogador, mas eu acho que é para treinador mesmo, vai ser treinador. Você não bateu o martelo ainda não. Mas se não for treinador, pode ser jogador. Se não for jogador, pode ser treinador. E hoje... Mas você está dizendo... Você está dizendo que o Paulinho Guará não está definido como treinador? Não, parece que não está, não. Mas o treinador é ele. É ele, não tem como, não. É ele que é o treinador. Então ele está buscando mais força. Vocês falam assim, não está definido, mas está. A gente conhece a palavra do diretor, né, do presidente. Eu conversei com o presidente lá no Náutico, né? E o presidente doutor parece que está positivo, está todo mundo pensativo. O mesmo pensamento, parece que esse ano vai ser uma mudança, já começando mudando, o time concentrando, né, na própria concentração, igual tinha lá a Arena Jacaré, o Recanto, que foi vendido para pagar a dívida, né, tinha você, são suspeitos de falar, né, como que era lá no Recanto de Jacaré, né, a estrutura que tinha lá no Recanto de Jacaré, e onde que vai ser agora a concentração, um mini hotel dentro do próprio estádio. Quer dizer, o jogo na Arena Jacaré, o time não vai poder nem... Né, vai tá lá, de lá já vai sair para o vestiário para arrumar. Então isso é muito interessante. Né, a concentração ali dentro do estádio. Né, então é muito alojamento. Né, eu acho que pode ser. Isso aí, só. É novidade, né? O Eduardo e Pai era assim. A própria Arena Jacaré já serviu de concentração na época que a gente esteve lá, né? Você sabe disso melhor que ninguém. Você é um cara O famoso morar de quase das arquibancadas. Mas isso não é demérito nenhum. Não. Tudo interior é forma mesmo. É lá no RT, lá, não sei se você conhece lá o Zama Maciel, o jogador também concentra lá no estado. Lá no estado do Mamoré, lá no novo, né, com o antigo também, arquibancada, o jogador está debaixo da arquibancada, então é isso mesmo, tudo interior é isso, o jogador está reclamando, vai jogar a bola e vai para o Real Madrid, entendeu? Outra coisa que eu quero falar aqui, mudando um pouquinho de assunto, mas dentro desse contexto aí, esse ano o regulamento é diferente, só resta de casa, porque pode se inscrever jogador experiente, acabou aquele limite de idade, então assim, pode ser que se o Democrata tiver bala na agulha, né, para pagar jogador do módulo 1 aí, que do interior, pode trazer para cá. Por quê? Até o ano passado era limite de idade, era só, se não me engano, 3 jogadores acima da idade. Agora não, agora poder contratar um time inteiro com um jogador com idade, sem questão de limite de idade, né? E outra coisa, só resta, eu quero que você argumente comigo aí, os adversários do Democrata vai, os seus concorrentes para subir, né? Vamos falar aqui os times de tradição, tá? O Tupi e o Tupinambás, a Juiz de Fora, né, há pouco tempo estiveram no módulo 1. O Uberaba, queiram sim, queiram não, é tradicionalíssimo. O Ipatinga, já foi até campeão mineiro, mas não é aquele mesmo Ipatinga. O Boa, né, o antigo Ituiutaba, né, o Boa lá também de Varginha. E o Nacional de Muriaé, que tem um estádio belíssimo. E temos aí o Coimbra, que é do grupo aí fortíssimo, aí, não, do empresário fortíssimo, o próprio Betim, que vem empolgado, né? Então, assim, eu acredito, César, que quem tá correndo por fora, aí, na minha opinião, é o Varginha e o Aimorés, né, que na Bacia das Almas aí, né, no tribunal, conseguiu a vaga no lugar do Guarani, né, e o Divinópolis. Então, assim, o Democrata enfrenta adversários dificílimos, né? Tem que fazer um time bom
Agora, você falou essa questão do rei. Eu acho que é o Paulinho Guará mesmo, porque não tem tempo mais, na minha opinião. Já com dúvida se vai ser ele ou não, porque já está em cima da hora em questão de preparação. E esse adversário, só que eu citei aí, é só pedreira, né? Só adversário, que já disputou módulo 1, adversário, você vê o Boa já disputou a Série B, né? É, o Betinense, o Betim, é time de empresário, Ricardo Guimarães, né? O Ipatinga já foi campeão. Não. Ricardo Guimarães é o Coimbra, né? É o Coimbra. É isso mesmo, tá certo. É, o Coimbra é time de empresário, né? Ricardo Guimarães, igual a gente tá falando. O Ipatinga, o próprio Ipatinga já foi campeão do Mineiro, da Série A. Então, o Democrata vai enfrentar grandes times. E de cara já pega uma pedreira dentro de cara, que é o Betim, né? Então, eu acho que tem que buscar ponto fora de casa. Tem que pontuar. Fora de casa, você tem que pontuar, cara. Você traz um ponto, ou traz três pontos, não pode, né, não pode trazer a derrota. Porque depois fica complicado. E depois também não adianta ficar correndo atrás, onde que já, né, não fez o resultado dentro de casa também. Dentro de casa, o time é obrigado a ganhar três pontos. Ó. Não tem como. Dentro de casa, é obrigado. E como treinador é Guará mesmo, não, tem, não vai atrás de outro treinador, que também não está em cima da hora, né? É um cara que está indo no Rio de Janeiro, está para o Rio de Janeiro para buscar mais sabedoria, mais que sabe, é um cara muito inteligente, um cara humilde demais, entendeu? Um abraço para ele, para todos a turma lá do dirigente democrata, todos os democratenses, vão abraçar essa causa, entendeu? Igual eu falei mesmo, portanto, só tem até agora só o banco Sicredi, que está, né, a Copelida ainda não fechou, né, mas eu acho que as empresas de Santa Gota têm que abraçar o Democrata, a gente tem Ambev, tem Iveco, ir no prefeito, ver o que pode fazer, entendeu? Porque tem que abraçar, cara, porque não adianta você fazer time fraco para você tentar subir, não. Se subir, cara, Santa Gota vai ficar bem demais. Então, todo mundo vai ganhar com isso. Todo mundo vai ganhar. Tanto a cidade, né, como as empresas, todo mundo vai ganhar. Então, eu acho que o Democrata vai vir forte também, vai brigar para subir. Eu acho que esse ano é o ano da vez do Democrata. Tomara, Deus te ouça aí. E no decorrer da semana, o Auro Vilaça, que é o titular do programa aqui, né, o apresentador titular, vai trazer mais informação para você de casa aí, que vai ter mais, né, mais notícias, que hoje essa apresentação, amanhã teremos em nome de jogadores, pessoal, a torcida aí conhecer, e ele vai trazer, como eu disse, no decorrer da semana, o próprio Sorresta também vai correr atrás. E mais nesse bloco aqui, Sorresta, antes de encerrar esse bloco, mais alguma coisa de futebol local aí, esses campeonatos aí, pela cidade, você que é um homem do povo. Ué, o campeonato do Recanto, que é o campeonato Fogão, né, tá chegando na reta final. Domingo começou a BB, né, Copa BB, começou domingo. Semana que vem a gente vai trazer os resultados. E ontem também, no domingo, começou a Copa Curitiba, né, Copa muito famosa, muito forte, grandes times de tradição, Fluminense, o próprio Curitiba, o Bosque, Uberlândia, muitos times de tradição, isso é o Corinthians, Garimpeiros, né? Então, vários times de qualidade aí, que essa grande Copa Curitiba. E semana que vem a gente vai trazer todos os resultados aí dos campeonatos local aí, beleza? E Alvo não vai trazer nada, não, que ele agora tá mexendo patati patatá, nunca vi isso. Cadê com essa brincadeira? Eu vou falar com você, um cara igual Alvo não volta pro mar, não. Não ferenda, não. Não, você está falando de Vago Leitor, meu amigo Vago Leitor. Volta para o mar, Ferreira, volta para o mar. Cara, tá patati, patata. Deixa eu falar com você uma coisa aqui, só resto. Ele empolgou, né? Lembrou da infância dele e ficou empolgado, rapaz. Porque toda pessoa, todo adulto tem uma criança dentro de si, ué. Já foi uma criança uma vez. Não, deixa ele. Vou ficar calado, é melhor. Toca para frente que atrás vem gente. Eu tô achando que antes de encerrar o bloco aqui, Sorresta, eu quero fazer, eu vou, antes de a gente colocar aí, eu quero falar aqui da Faculdade Avance,
Faculdade Avance, né? É a direção do Carnot Guedes. Você pode ligar lá, fazer contato, procurar seu curso, o que mais que encaixa em seu perfil, para você enriquecer o seu currículo. Faculdade Avance, daqui a um pouquinho vou aparecer seu telefone na tela aí. Você pode ligar lá, fazer sua matrícula, né? Que ainda estamos, o tempo está passando, mas ainda dá tempo de você chegar lá e se matricular, porque isso nunca é tarde para você começar a melhorar o seu currículo escolar. Na Faculdade Avança é o local correto. Tá aí as belas imagens da Faculdade Avança. O telefone está aí na tela, aí, ó, 3771-5554. Liga lá e faça o contato. Vamos falar aqui nesse bloco ainda, Sr. Resto, para depois a gente falar só de Cruzeiro Atlético no próximo bloco. Do América, o América jogou com um time reserva, com um time base, né? 20 jogadores que foram relacionados, Sr. Resto. 19 é da base. Só o Ayrton, goleiro, que não foi formado no América. E ganhou do Anton Mespo, que também veio com o time misto, e vai disputar a Copa Inconfidência, né? Que não classificou para a final. Não sei se a gente tem aí, se a Jamie tiver os lances, pode colocar no ar esses melhores momentos do América aí. Mas na verdade não tem não, tá achando que é o melhor momento do Cruzeiro. Viu? Mas fez certo o América nessa hora, poupar os titulares que jogaram aí na Copa do... Se tiver, pode colocar, viu, Jamie? Tá aí, lá no Independência. Independência que, questões burocráticas, não teve público, só resto. Ah, sim. Burocracia, o governo do estado, questão de mudar lá a documentação, não permitiu o público. Eu achei a maior... Sem necessidade alguma disso do governo do estado. Burocracia não deixou o público em campo. E o América, como eu disse, Alresso, 19 jogadores da base. Olha, o América, ele mesmo frentiu a isso aí. Escolheu a isso aí, porque por causa de 2 pontos ele ficou entre os 4. Né? E o último colocado, que é o Caldense, né? Ficou com 18 pontos, ia com 17. Se ele tivesse ganhado um jogo, ele tinha classificado, porque o Atlético não ia perder o Caldense dentro de casa. Né? E, então o América opinou aí para a garotada de base, né? Você vê 19 jogadores, tudo da base. A base do América, a gente sabe da qualidade da base do América. Sempre a gente fala como o América revela jogador, o celeiro que o América tem de revelar jogador. A gente sabe, tem o Fred, o Richard, o Danilo, né? Vários jogadores de qualidade que estão lá fora hoje, que saiu do América. Mas o América opinou para a Libertadores, né? Então, deu tudo aí para a pré-Libertadores, conseguiu essa classificação, levou um... Chega, deixa chegar, né? Um pixinho, um dinheirinho, e hoje ele está na chave de grupo, hoje está Libertadores, onde que é uma grande chance de classificar, né? Então, chave de 4, classifica 2, então a América tem chance de mais classificar, dependendo da chave que ela cair. Se a América julgar, igual vinha julgando aí, né? É que também não tem pênalti mais, né? Agora não tem pênalti mais, não. Mas eu acho que o América tem uma qualidade muito boa, grandes jogadores, né? O Eto Paulista, o próprio Juninho, o próprio Zé Rafael, como é que chama? Eu esqueci o nome dele, um volante bom pra caralho do América. Hoje era Zé Ricardo. Ele perdeu o pênalti. Perdeu o pênalti. Zé Ricardo perdeu o pênalti, perdeu nesse jogo aí. Então, quer dizer, o América hoje tem um time muito bom. Né? Então, opinou para disputar uma Copa Libertadores, onde que tinha, nunca tinha ido. Né? Ficou de fora do quadrangular dos 24. Tinha 7 anos que o América não ficava fora. Mas tinha quantos anos que o América não ficava Libertadores? Ô, Sr. Resto, cá para nós, eu acho que para o América foi bom ter optado pela Libertadores, porque... Eu até gosto muito do América, você sabe disso, mas o América não ia conseguir ser campeão com o Atlético, com um time igual o Bahia, né? Então fez isso, o América, priorizou a Libertadores, como você falou, entrou dinheiro e vai para uma fase de grupo, vai disputar aí no mínimo 8 jogos. Então, para o América tá ótimo, entendeu?
na minha opinião, viu, torcedor americano? Concorda, seu resto? Quem não quer jogar o Libertadores? Qual jogador não quer? Entendeu? Então, já que tem um dinheiro em caixa, contrata, então, contrata uns dois jogadores. Entendeu? É, ué, porque ele fez certo. Ele abriu mão do Mineiro. Tinha 7 anos que ele não ficava fora. Mas tinha quantos anos? Tinha 50 anos que ele não sabia o que era o Libertadores. Né? É igual no título do Atlético. Tinha ganhado Libertadores, mas tinha 50 anos, não ganhava o Brasileiro. Você quer o quê? Eu quero o Brasileirão, mano. Libertadores eu ganhei em 2013, e tem chance de ganhar esse ano. Entendeu? Então o América fez certinho. E aí já começa, para encerrar esse bloco aqui, já começa no meio de semana aí, a disputa do troféu em Confidência, que e já foi anunciado que vai jogar com um time de garotos também, que eu acho que tá certo, tá corretíssimo para dar chance para esses meninos aí se firmar no profissional, porque esses meninos que sobressaíram têm que ter chance, né, só resto, porque não adianta. Então, esse torneio da Troféu em Confidência, eu acho que vai ser interessantíssimo para o América pôr sua meninada para jogar sem compromisso de vencer. Com certeza. O torneio em Confidência é uma Copa Tatiária melhorada. Uma Tatiária melhorada. Então, você vai colocar jogador titular que está disputando o Libertadores, disputando a Copa em Confidência? Não, é a base. É sub-17, sub-18, né? Sub-20, é a base do América. Ali que ele vai, né, trazer jogador que se pode subir para o profissional. Muito bem. Nós vamos fazer mais um intervalo. No próximo bloco, eu vou voltar falando aqui de jogos, da repercussão dos jogos do Cruzeiro e do Atlético no fim de semana. Voltamos já já com o programa Tempo Esportivo. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César. No Hospital Nossa Senhora das Graças, mais de 70% de todos os atendimentos são voltados para pacientes do SUS. Só para se ter uma ideia da grandeza do Hospital Nossa Senhora das Graças, todos os anos são realizadas aqui uma média de 7 mil cirurgias em mais de 20 especialidades. E esse número é ainda maior quando consideramos as internações, os atendimentos de urgência e os ambulatoriais. O hospital está equipado com modernos leitos de UTI adulto, pediátrico e neonatal. É também no Nossa Senhora das Graças que funciona o serviço de hemodiálise. Mais de 28 mil sessões são realizadas por ano e mais de 95% dos pacientes também não têm plano de saúde.
Só que precisa ou já precisou ser atendido aqui vai entender o que eu estou dizendo. E você? Vai esperar precisar de atendimento para ajudar? Ou vai começar a fazer a sua parte agora? A dengue mata se você não se cuidar. Por isso, dentro de casa, a responsabilidade de acabar com o perigo é sua. Recolha todo o lixo e entulho e lembre-se, eliminar os focos de água parada é manter a dengue longe da sua família. Caso tenha sintomas como febre alta, dor de cabeça e também nos músculos, nas articulações e atrás dos olhos, além de coceira, prostração e manchas vermelhas pelo corpo, mantenha-se hidratado e dirija-se ao posto de saúde mais próximo. Prefeitura de Sete Lagoas. Muito bem, de volta com o Tempo Esportivo dessa segunda-feira, 21 de março de 2022. Ao vivo aqui pela TV Sete Lagoas, né? O programa iniciando às 11 horas da manhã e reprisa às 19. Vamos falar aqui da repercussão do jogo do Atlético, né? Venceu a Caldense por 3-0. Eu quero dar um recado de mais um patrocinadores, né? Tradicionalismo aqui, que é o Sacolão Center. O Sacolão Center fica ali, em frente ao Hospital Municipal, na Avenida Raquel Teixeira Viana, e lá você pode chegar lá com tranquilidade, fazer suas compras, que lá você tem garantia de produtos de primeira, viu? E os preços são acessíveis, né? Os melhores preços da cidade. Você pode ir lá e conferir que você pode ter certeza que você vai sair de lá satisfeito. E você pode chegar lá e estacionar seu carro com toda tranquilidade, em frente à loja lá tem uma área de estacionamento lá bacana. E se caso você não queira ir lá, você pode fazer sua compra, você pode pedir pela entrega. Daqui um pouquinho vai aparecer o telefone na tela, e você pode ligar e pedir seus produtos. A gente vai chegar lá de acordo com você pedir, com toda a qualidade e carinho que você merece. Sacolão Center, tá aí as belas imagens aí, ó, do Sacolão Center, 374-4055. Um abraço a toda a equipe lá do Sacolão Center. Meu caro Sorresto, o Atlético enfrentou a Caldense, né? Última rodada aí da fase de classificação no campeonato. E agora vai ter uma maratona de jogos, vamos dizer assim, né? São praticamente, mas com esse jogo, três, né? Porque o Atlético vai enfrentar a Caldense, que ficou em quarto lugar da tabela. Então, o primeiro, que é o Atlético, com 28 pontos, enfrenta a Caldense com 18 pontos. Ontem já deu aí para observar, todo mundo já sabia, mas foi confirmado a total superioridade do Atlético vencendo a Caldense por 3-0. O Sacha, Vargas e Hulk. E tá aí os lances aí, só o resto. O Atlético vai fazer esses dois jogos no Mineirão, porque a Caldense, lá no Ronaldão, segundo foi alegado, aí não tem condições para receber o VAR, né? Toda aquela parafernália lá de material para instalar o VAR, que agora nessa fase final aí tem um VAR. Aqui na Arena nós temos essa condição, né? Só recebeu o VAR, mas não sei porque o Caldense não quis mandar jogo aqui. Nem foi cogitado, né? Eu que tô falando isso aqui. Mas os dois jogos do Mineirão certamente vai passar, esperando aí definição entre Atlético e Cruzeiro. A gente sabe a qualidade do time do interior, né? Não é time pequeno, é o time que a capacidade da Caldense, né, lá em Porto de Caldas, não tem condições de receber o VAR. Aí, opinou para os dois jogos sendo Mineirão, né, portanto, a renda também, né, pelo primeiro jogo, né, o mando de campo do Caldense, né, e o segundo jogo, o mando de campo do Atlético. Mas no primeiro jogo, são 16h30, né, 4h30. É horário ruim? Horário ruim demais. É ruim, né, Sorresto? A Caldense não podia aceitar, não. Não, vamos fazer o jogo 19 horas, 18h30, porque aí o torcedor ia no campo. Ia dar uma rendinha para a Caldense, né? Mas o jogo é 16h30. É muito cedo, cara. Um meio de semana, uma quarta-feira, não é discriminando o Campeonato Mineiro, não. Isso é uma falta de respeito com o torcedor. Tanto torcedor do Atlético, torcedor da Caldense. Né? Eu acho isso errado demais. Não tem condições, não.
Mas você vê que a Caldense opinou para jogar os dois jogos no Mineirão. Tem o VAR, né? Agora entra o VAR nas quartas finais, onde que a Caldense, o Atlético, joga por dois resultados, né? Um empate ou uma derrota com o mesmo para cá, perder de 1-0, ganhar de 1-0, dois resultados igual. A vantagem é essa, do time que classifica em primeiro lugar, o Campeonato Mineiro. E a outra semifinal, a gente vai falar depois, que é o Atlético e o Cruzeiro, onde o Cruzeiro também, que jogou sábado só com o jogador da base. Né? Mas o Atlético, hoje, a qualidade do Atlético, você vê o Varga hoje, está jogando uma bola, que é brincadeira. Né? Eles não vão estar, né, só resto. Eles vão estar convocados aí para suas seleções, para os 5 desfalques. Mas isso aí para o Atlético, que tem, e com todo respeito à Caldense, ao pessoal de Poços de Caldas, acho que isso aí não interfere em nada o favoritismo do Atlético. Olha que eu falo com você, não interfere, porque o elenco que o Atlético tem hoje, olha o elenco do Atlético. Vai sair o Varga, Arana, o Xerife que voltou, mas não jogou, mas vai para a seleção. O Júlio Alonso. Savarino, né? E o Godinho. São 5 jogadores de seleção brasileira. São 5 jogadores que eu acho que o único que não é titular é só o Arana, por tema de Tite. Porque o futebol que o Arana está jogando, o Arana não é pior que o lateral esquerdo de seleção, que é como é que chama o lateral esquerdo? Me fugiu aqui agora. Mas só que no Galo, olha a substituição que o Atlético tem. Sai o Arana, entra o Dodô. Né? Sai o Vaga, vem o Nath. Sai o Godinho e o Júlio Alonso. Aí você tem o Heber, Igor Rabelo, o Nathan Silva, ano passado, um dos melhores zagueiros do Brasil. Aí você tem o Savarin, que não foi convocado. Aí você tem o Hulk, tem o Kenner, tem o Charles. Então, quer dizer, o Atlético hoje tem Hã? O Savarin foi convocado. O Savarin foi convocado para ser o primeiro. Aí o Savarin não está. Aí você tem o Kenner. Você tem o Ademir, você tem o Hulk, então você tem o Chassi. Então são coisas de não tem que falar do time do Atlético. É de fazer inveja de vários clubes, é só o resto. Vamos ver então, o que o treinador do Atlético. Hoje o Atlético. Pode falar só o resto. Hoje, para mim, o melhor time do Brasil. Você vê essa reposição. Você tem ainda que vai um atacante para a seleção. Aí você tem 3 atacantes de ponta. Você tem o Ademir, que é titular em qualquer time. Você tem o Kenner, que é titular em qualquer time. E você tem o Hulk, simplesmente falar. Não sei porque ele não está na seleção. Aí você vai para a zaga. Você tem o Júlio Alonso, que não estreou ainda na volta. Tem o Godi. Aí você chega lá, você tem o Heber, o Igor Rabelo, e o Nathan Silva. E o time, o elenco é muito bom. E vamos ver o que o treinador do Atlético diz após essa vitória sobre a Caldense. Ficou o Turco lá, diz para o torcedor do Atlético aí. Vamos acompanhar, só reto. Boa noite, Turco. Parabéns pela vitória, pela classificação em primeiro na fase inicial do Campeonato Mineiro. Vamos então abrir a entrevista coletiva para a imprensa com o Marcos Botelho, da Rádio da Massa. Boa noite, obrigado, Felipe. Boa noite, Turco. Marcos Botelho, Rádio da Massa Atleticana. Hoje, talvez, pela tranquilidade dos atletas, ou também, evidentemente, das semanas cheias, notamos evoluções hoje na equipe. De 5 finalizações ao gol, evidentemente os 3 gols, e notamos também assertividade em 100% nas viradas de jogo. Queria saber de você se é algo que você tem trabalhado no dia a dia na cidade do Galo e se é uma tendência cada vez mais para o seu trabalho aqui no Atlético. Não entendi tudo. Sim, estamos... Boa noite, primeiro. Estamos intentando hacer alguna modificación táctica, a veces jugar con 2 delanteros. Hoy hicimos un cambio de dibujo táctico para tener otras opciones,
por momentos se vio bien el equipo, también estuvo muy bien en la parte de replegar, algún error que cometimos en el primer tiempo, que permitió transición del rival y Rafa estuvo muy bien el golero, pero en general hicimos un muy buen juego, muy buen juego, y no, siempre hay muchas cosas para mejorar. Antônio, aqui é Cláudio Rezende, da Rádio Tatiaia. Eu queria que você avaliasse, né, agora esses confrontos com a própria Caldense, que é o adversário também das semifinais, e as ausências que você terá de jogadores que vão para seleções em jogos das eliminatórias. Você já possivelmente escalou o time de hoje pensando nos duelos das semifinais, foi isso? Sim, totalmente. Nós, a maioria dos jogadores que van a jugar la semifinal, hoy trabajaron en CT, solamente es esperar el juego, tenemos un plantel muy, muy importante, con muchos jugadores, y esto es la muestra hoy, ¿no? Hoy jugaron muy bien, y nada, esperando la semifinal, a ver cuándo se va a jugar, si es en terza o cuarta feira, y nosotros estamos preparados. E pode jogar qualquer. Neste equipo pode jogar qualquer. E isso é muito importante. Muito bem. Está aí o Mohamed. A Caldense, só resta, só para encerrar essa parte da Atlético Caldense, ainda teve um disciplinar semana atrasada. Teve um jogador lá, não sei se ficou sabendo lá, um atacante que estava fazendo até bastante gol. Ele fez bebedeira lá nos bares lá de Poços de Caldas e fez uma aposta com um companheiro de equipe lá para quem perdesse não sei o que da aposta lá, pulava na ponte de um rio que passa lá em Poços de Caldas. Foi mandado embora. Então, ainda tem esse problema de extracampo ainda, que acho que pode afetar igual os dois jogos do Mineirão, né? Então, acho que é bem difícil a Caldense passar, né, Sorrento? É bem difícil, né, cara? Complicado demais, né? Mas a gente sabe que jogo no Mineirão, né, cara? Você encarar o Atlético igual para igual no Mineirão, mas igual fala, a Caldense, né? Ano passado parece que ficou fora, né? Ganhou dos três de Minas, né? E esse ano não fez aquela boa campanha, mas aquelas 54. E a mal sorte dele que pegou de cara o Atlético. Só se pegar um time do Atlético, a qualidade que o Atlético tem, a bola que o Atlético está jogando, é difícil. Deixa eu falar assim, o zagueiro põe a mão até na coxa na hora que vê o Hulk na frente, um Keno. Se eu é de um lado, tem um Hulk, se eu é do outro, tem um Keno. Aí no segundo tempo vem o Ademir, aí vem o Chance, aí você vê o Nato chegando de trás, você vê o Zarato, você vê... Não, é complicado demais. Então, eu vou falar com você, mas eu acho que né, pode dar um aperto, sim, porque futebol é foda, é julgado. Mas ainda eu espero que, né? Acho que o Atlético, não sei, pode perder ou não pode, mas acho que ganha as duas. Ah, não perde, não. Muito bem. Mais algum registro do Atlético? Podemos falar do Cruzeiro aqui? Vou até passar para o Cruzeiro de uma vez, mas antes eu quero falar aqui do Supermercado Santana. Eu quero falar aqui do Mercado Santo Antônio, viu? Santo Antônio são duas lojas instaladas na cidade de Sete Lagoas. Uma fica ali no Olavo Bilac, né? Tem estacionamento, conforto para você fazer compras. E a outra loja fica na Norte Sul, ou Professor Abelardo, ou da família Fonseca. Você pode chegar lá e fazer as suas compras com cartões ou no cheque pré-datado, viu? Lá as mercadorias têm um preço muito acessível. Você pode chegar lá e conferir que o preço lá é o mais baixo da cidade. Supermercado Santo Antônio. Um abraço a toda a equipe lá do Supermercado Santo Antônio. Que está aí as belas imagens. Eu telefono na tela para você aí ligar lá e fazer suas compras. O resto, o Cruzeiro jogou lá contra a Patrocinense, lá em Patrocínio. A Patrocinense de vencer. O Cruzeiro levou um time alternativo. Perdeu por 2-1 lá para a Patrocinense. Igual falei com você, o time do Patrocinense precisando de vencer para não cair para a segunda divisão do Mineiro, e o Cruzeiro perdeu, mas não fez muita diferença porque está no
na semifinal do Mineiro. Correto? Correto. O Cruzeiro, cara, a gente já viu que ele só ia mudar de posição, né? Igual a gente falou no início aí da programação em tempo esportivo aí, sobre o Jonathan Obina, né? O Cruzeiro colocou uma meninada nova, portanto, o Cruzeiro hoje, a base do Cruzeiro é na Toca 2. Então tá dando um problema danado lá na Toca 1, nada. Então o Cruzeiro hoje tem uma qualidade, uma base fora de série. É, portanto, foi, você vê que só jogou menino, né? Você pegar um time igual Tricudiano, né? Não é um time tão bobo assim, né? Brigando também para não ficar muito lá embaixo. E patrocinante, estou mudando tudo aqui, Tricudiano. Você está me fazendo, vou abrir um parênteses aqui. Você está me fazendo lembrar aqui uma tristeza que eu tive, alegria e tristeza. Eu tive alegria de ganhar uma camisa do Tricordiano, quando eu prestei serviço para eles aqui no Cruzeiro na Arena. Aí depois meu cachorro pulou no varal, rasgou a camisa toda, só uma camisa vermelha e branca bonita, escrito lá assim atrás, Prefeitura de Três Corações. Aí eu fico triste quando você fala do Tricordiano, porque eu lembro dessa camisa que eu perdi, meu cachorrinho rasgou minha camisa toda. Levei para a costureira, não teve recuperação. Eu tô danado pra esquecer o nome dos times e falar o nome dos times errado. Tô danado pra isso. Tá doido? Tem gente que vê o nome. Você fala do Tricordiano? Eu lembro do cachorrinho rasgando minha camisa. Mas agora eu tô te falando aqui. Então o Cruzeiro hoje melhorou demais. O time que o Cruzeiro pôs é totalmente diferente do time do Cruzeiro que veio, né, da Copa do Brasil, que jogou contra o Atlético, o Crasso, Cruzeiro e Atlético. Né, o time que perdeu a segunda colocação, mas mesmo assim, mas perdeu a vantagem também, viu, Arlo? Perdeu a vantagem. Porque se você estivesse em segundo lugar, para jogar com o terceiro, você tinha vantagem. Então, o Cruzeiro perdeu a vantagem. Talvez os dois jogos também podem ser em Belo Horizonte por conta da falta do VAR. Né? Já está definido, vai ser em Belo Horizonte. Pois é, então aí, beleza. Mas você já pensou, se você tem se você perde a vantagem, joga o primeiro jogo em casa, o segundo jogo lá, no interior, né? Então, eu acho isso muito perigoso. Então, o Cruzeiro, parece que ele já sabia que ia jogar as duas em casa, né? E colocou essa base aí, né? Onde que tá dando o que falar, que hoje quase não fala da Toca 1 mais, né? Parece que saiu até um áudio aí, que falaram que era de Pedrinho, mas não tem nada a ver. Então, o Cruzeiro tá fazendo o que é time empresa. O Cruzeiro está fazendo o que é time muito empresa. Muito bem. Antes de a gente falar dessa questão aí, dessa polêmica da SAF aí, vamos ver o que, que o Paulo fez, o treinador do Cruzeiro, não sei se é ele que foi lá em no jogo, o que, que tem a dizer aí, né, dessa derrota de 2-1 aí para Patrocinense, o jogo lá em Patrocínio. Vamos acompanhar. O jogo foi um pouco difícil, sim. Por tema também o time rival estava jogando descenso, não era fácil para nós. A menos trocamos muitos jogadores, sim, para dar oportunidade a todos, para seguir vendo a todos eles como estão crescendo dia a dia. Era algo que íamos a fazer todo o campeonato, mas fiquei contente por coragem dos jogadores, o menino que jogaram, ainda não estamos. Este time não jogou nunca junto, né? Os 11 jogadores, mas a ideia tentaram fazer, não era fácil, o campo estava muito difícil, mas eu fiquei contento por eles porque deixaram tudo no campo, que é o mais importante. Mas temos que seguir crescendo como equipo, que é o que estamos fazendo dia a dia. E nada, gostei porque tiveram minutos, jogadores que não achavam que iam a ter minutos, tiveram minutos, e isso é bom para seguir vendo eles e seguir o crescimento deles também. Agora, para a frente, estar preparado já para a semifinal. Sim? E quarta-feira temos que sair a jogar e ganhar esse jogo. Sabemos que vamos enfrentar um time difícil, que está jogando muito bem, Atlético. Mas nós temos que imponer a camisa, imponer o jogo de nós por cima de tudo. E estar preparado para essa semifinal, que vai ser muito dura. Mas temos que conseguir essa vitória para passar à final. Por simples de la camisa, né? Que Cruzeiro tem que já ficar na final e para isso vai ser
É muito importante fazer um jogo de nós, muita intensidade e estar preparado para esses jogos. Realmente, quem foi lá foi o Paulo Pezzolano, né? O Martin, que é auxiliar, não, ele ficou como auxiliar mesmo. Eu acredito que esses dois jogos, Mineirão, Cruzeiro, passa pelo Atlético, né, que é a ação desse ano, é a surpresa desse ano do futebol mineiro. Mas eu quero falar aqui, agora nesse finalzinho do programa, antes de encerrar, até quase vamos encerrar aqui, essa repercussão da SAF aí. O Conselho Deliberativo do Cruzeiro vai reunir 4 de abril para definir essa questão. O Ronaldo quer que passe para a SAF a posse da Toca 1 e da Toca 2 e quer outras garantias lá. E foi revelado aí, né, muitas cláusulas dessa negociação eram de segredo, são reveladas porque ele passou apenas 50 milhões de reais, dos 400 milhões. Então, assim, muita coisa que a gente não sabia foi colocado aí a público, muita conversa de WhatsApp, gosta mesmo disso aí. Então, assim, é uma questão muito estranha, viu, Sorresto? Essa questão do Cruzeiro aí, que provou mais uma vez, né? A SAF foi aprovada, se não me engano, numa sexta-feira, no sábado de manhã, aquele presidente aparecido do Cruzeiro, ela já estava assinando com o Ronaldo. Pode ter tido precipitação, pode não ter tido, uns acham que foi bom ter para a mão do Ronaldo, outros acham que não. Nós, igual como eu disse aqui, nossa opinião é uma, a opinião certa, nós não... Eu, pelo menos, particularmente, eu não sou uma pessoa mais indicada para dizer se está certo ou se está errado. Estou por dentro de todos os detalhes. Mas é muito estranho isso, Sorresto, essa negociação aí do Cruzeiro aí. Muito estranho, né? A gente sabe que a SAF é uma coisa que o Cruzeiro vai... o martelo vai ser para isso. É tipo um clube empresa, não tem como mais. E Ronaldo, né, o que ele prometeu, ele está fazendo. Né, ele é um cara que pôs o dinheiro, quitou as dívidas do Cruzeiro, ele quer um retorno. Ele quer alguma coisa de garantia. Entendeu? Igual eu falei, o Cruzeiro, por mais 10 anos, não vai brigar para título, não. É só para revelar jogador, entendeu? É embolsar o que foi gasto. Né? A gente sabe da qualidade. Tem muito pepino ainda para resolver, só o resto. No supermercado BH, é um cara que não abandonou o Cruzeiro hora nenhuma. E não abandona. Para mim, o presidente do Cruzeiro tinha que ser ele. Tanto você não vê nem falar daquele do homem da Life lá, como chama? Sérgio. A Life. Você não vê nem Sérgio. Falar o nome daquele cara mais. Então, para mim, o presidente do Cruzeiro muito tinha, bem, que... Só. Tinha que ser o Pedrinho, né? Torrelo, chegando no final do programa, o programa hoje foi bacana, foi muito interativo, foi muito, né, muita coisa aí, a gente passou rapidinho. Então, as considerações finais, seus abraços aí, meu amigo. Um abraço pessoal do gabinete aqui da vereadora, né, e um abraço também para os meus filhos, Bernardo, Vitor, Gabriel, né, e lá no Curral da Beto, lá na Cidade de Deus, lá, turma toda lá, beleza? Tamo junto, hein? Até segunda-feira, se Deus quiser. E ó... Deixa eu chegar. Muito bem. O pessoal de casa, se conosco até agora, um abraço. Amanhã o Alves está de volta aqui trazendo aí notícias do Democrata que se apresenta hoje. Repercussão dos jogos do meio de semana aí pela semifinal do Mineiro e pela Copa Taça em Confidência. E eu também volto na próxima segunda-feira. Até a próxima oportunidade. Um abraço a todos.